呀！Isso, mulher, isso mesmo. Coluna ereta. Isso. Tá sentindo pegar aqui, né? Eu fico forte, não, cara. Continua, cara. Que isso? Eu tô muito fraco, cara. Meu trabalho. Coluna ereta. Isso aí. Tá evoluindo, meu amigo. É isso mesmo. É isso. Eu não consigo, cara. Eu não consigo, cara. Eu só queria ficar forte, cara. Eu não consigo ficar forte. Eu quero ficar forte, porra! Eu queria ficar forte, cara. Só pensa uma coisa, cara. Eu só queria ficar forte por causa do franguinho que eu for, cara. Eu queria ficar forte. Eu nunca vou ficar forte.